Setembro chegou e com ele a campanha de conscientização Setembro Amarelo, ação que busca salvar vidas e prevenir o suicídio. O tema é delicado, mas precisamos falar sobre isso. Aproximadamente 60% das pessoas que morrem por suicídio não buscam ajuda e 90% dos casos poderiam ser evitados com tratamento adequado, segundo informações do site Setembro Amarelo. O psicólogo Matheus Coelho destaca a importância da campanha. É muito importante a gente entender que a conscientização do suicídio, que é o Setembro Amarelo, tem a finalidade de a gente falar sobre um tabu ainda dentro da sociedade. As pessoas ainda acreditam que falar do suicídio gera mais suicídio, então essa é um mito, é um tabu, e a gente entende que falar de suicídio, falar da maneira correta, com informações, da maneira que a gente está falando aqui, falando sobre causas e também sobre como procurar ajuda, é muito importante para conscientizar as pessoas a como procurar ajuda. Hoje nós temos alguns dados que são muito alarmantes, por exemplo, no mundo sobre o suicídio, que a cada 40 segundos uma pessoa tira a própria vida. Então nós estamos falando de algo muito dolorido, de um assunto muito sensível, mas então fala-se de fato da importância dessa entrevista, mas também desta campanha a nível nacional e também mundial, da gente abrir espaço para as pessoas que passam por um sofrimento mental, passam por um problema de sofrimento mesmo, para procurar ajuda e entender que o suicídio nunca será a melhor alternativa. Ele aborda os fatores de risco e os sinais de alerta de quem pensa em suicídio. Boa, falando sobre os fatores de risco, o principal fator de risco que nós temos é uma pessoa que passa por um transtorno mental. De acordo com as pesquisas, mais de 90% das pessoas que tiram a própria vida, eles estão passando por um sofrimento mental. E quais são esses sofrimentos mentais, esses transtornos? Nós temos os quatro que são os mais comuns, que afetam o humor. Primeiro nós temos o transtorno depressivo, que é conhecido como depressão. Nós temos a bipolaridade, que é um transtorno do humor também, que a pessoa oscila tanto de uma baixa de humor quanto uma alta de humor, ficando muito irritada, ficando muito ligada e não tendo controle dos seus atos, dos seus comportamentos, que podem ser considerados impulsivos. Nós temos o terceiro, que é a esquizofrenia, onde a pessoa desenvolve comportamentos tendo muita dificuldade de controlar seus atos, passando por períodos de delírio e de alucinações. E também o quarto, que é o transtorno por uso de substância. Então, esses quatro são os principais fatores de risco que podem levar uma pessoa a tirar e cometer o próprio suicídio. Além disso, tem outros dois fatores que a gente precisa estar atento, que é a continuidade da sua pergunta. O primeiro é quando a gente percebe uma alteração do humor da pessoa, que inclusive pode sinalizar que ela precisa de cuidados, que ela precisa de mudança de tratamento mesmo, de estilo de vida. Então, uma pessoa que está muito fechadinha, está sempre se isolada, uma pessoa que está sempre reclamando, está ansiosa, muito melancólica, triste, a família e bem como a pessoa, eles precisam entender que isso precisa de tratamento, né? Porque podemos estar falando de um transtorno mental. E segunda causa, a gente está falando sobre um comportamento de desesperança. A pessoa fala sobre o futuro, Daniel, sem muito apetite, sabe? Aquela pessoa que olha para o mundo já cinza, tem comportamento de falar assim, vontade de sumir, para mim o futuro não faz muito sentido, a vida perdeu a graça. Então, esses são sinais de alerta que a família precisa estar atenta, que as pessoas próximas precisam estar atentas, tanto no sentido de mudança de humor, tanto no sentido de olhar para o futuro sem esperança. O psicólogo explica como podemos ajudar pessoas próximas que apresentam comportamentos similares. A melhor maneira de a gente ajudar é sempre procurando estar próximo sem julgamento, né? Quando eu não julgo, eu já estou ajudando, porque o julgamento sempre reforça e piora o sofrimento da pessoa. Então, por isso que ainda é muito considerado tabu, porque as pessoas têm medo de falar que passam por um período de sofrimento mental, as pessoas têm medo de falar que estão pensando em tirar a própria vida. Por quê? Não sabe o que o outro vai pensar? Às vezes vai vir logo uma repreensão, um julgamento, uma crítica muito forte, muito dura. Então, ela prefere guardar tudo para si. E esse guardar tudo para si, sobretudo para quem está sofrendo, é muito prejudicial. Então, a primeira maneira é não julgando. A segunda é incentivando, propondo e até levando ela ao tratamento adequado para isso. Nós estamos falando aqui de dois tratamentos, que é o com psiquiatra, dependendo do grau vai precisar de medicação, e o segundo é o tratamento psicológico, para que ela passe por um processo de terapia para entender como lidar com esse período de sofrimento. O terceiro é sempre ajudar ela a lidar com aquele sofrimento. Então, se ela está com dificuldade, por exemplo, de fazer alguma coisa em casa, é estar próximo para ajudar, é ser esse apoio que oferece, que não julga e que motiva a procurar o tratamento.